Quem é que gosta de quebrar a semana? Fugir um pouco da rotina, fazer um passeio, ir em um restaurante, barzinho e até mesmo em um festival. É sempre bom para desopilar, né? E é por isso que eu trago uma sugestão do que fazer amanhã, quinta-feira, até porque quinta-feira já é quase sexta, né? O que será que vai rolar por aí amanhã? Eu tô vendo aqui, ó, é o Festival Meio Mundo e por isso vou receber no estúdio os organizadores do Festival Meio Mundo que acontece amanhã na Universidade Federal da Paraíba. Bernardo, Anne, sejam muito bem-vindos aqui ao estúdio do Mulher Demais. É um prazer estar aqui. Já conta pra gente, o que é que vai rolar amanhã no festival? Amanhã vai rolar muita coisa massa, o Festival Meio Mundo vai acontecer lá na UFPB, como você disse, lá no estacionamento do CCTA e vai ter muita coisa boa, né, Bernardo? Exatamente, a gente tem atrações musicais bem diversas, então abrindo esse festival a gente vai ter a banda Cajarana trazendo aquele forró pé de serra que a gente forró adora. Forró gostoso, né? Quem é que não gosta? Pois é, qual é o paraibano? Plena quinta-feira à noite. Qual é o paraibano que não gosta daquele forrozinho pé de serra? Depois tem Poliana Rezende trazendo aquele samba. Sambinha, né? Então vai ter samba no pé do nosso festival. Então depois de Poliana vai vir o Filosofino trazendo o rap paraibano com o show Quilombo Groove junto com a companhia maravilhosa. E pra finalizar o nosso festival, nós teremos a DJ Bel Trois trazendo uma batida eletrônica também ao Sim. pop. E o melhor de tudo é que cabe no nosso bolso, né, minha gente? Com é gratuito. Certeza, com certeza. Não tem motivo pra não ir. Exatamente. E agora eu quero saber em relação aos horários, que eu tenho certeza que quem tá em casa deve estar se perguntando, ah, porque quinta-feira muita gente trabalha, sai Sim. um pouquinho mais tarde, é fora do horário comercial, né? Com Sim. toda certeza. O nosso festival vai começar às 17 horas e vai mais ou menos até às 22 horas, Isso, né, Anne? Isso, então Então dá tem tempo. Um tempo aí tranquilo pra você sair do seu expediente e ir no nosso festival. E além das atrações, eu fiquei sabendo que também vai ter feirinha lá de artesanato, feirinha gastronômica. Sim, conta pra claro. Gente. A gente vai ter a feirinha chamada Made in Paraíba, né? Ah, adorei. Tudo confeccionado na Paraíba. Tudo, tudo. Pra gente realmente ressaltar os nossos empreendedores locais. Então a gente vai ter lá muita comida gostosa, muito artesanato, muita coisa legal. E aí se diverte. Agora também, eu tava conversando com o Bernardo sobre o festival e ele me falou que esse festival é montado por alunos da UFPB, né? A importância de ter uma disciplina dessa que termina oferecendo também muita coisa pro público. Exatamente. É muito importante para a gente, porque além de ser uma disciplina que lhe oferece a prática, né, para o mercado, lhe dá muitas oportunidades. Então, só estar aqui na televisão já é uma oportunidade incrível para a gente. Sim. Então, o curso de Relações Públicas realmente está proporcionando para a gente essa experiência, esse aprendizado que para a gente é um momento único. Ai, que maravilha. Agora, eu queria que vocês fizessem um convite diretamente para quem está em casa para irem lá conferir o festival e também o trabalho de vocês, que eu sei que foi bastante suado nos últimos meses. Com certeza. Minha gente, a gente espera vocês para a quarta edição do Festival Meio Mundo, Paraíba que mexe com a gente, a partir das 17 horas, lá na UFPB, no estacionamento do CCTA. Exatamente. Vocês estão convidadíssimos para viver a cultura com a gente, sentir a Paraíba que mexe com a gente, com Poliana Rezende, Banda Cajarana, Filosofino, DJ Bel Trois e várias outras performances, várias experiências culturais. Então você está convidadíssimo para participar do nosso festival. Maravilha, muito obrigada pela participação de vocês e desejo um sucesso enorme nesse festival. Obrigado, viu? Obrigada. A gente espera lá, viu? Pode deixar que eu vou dar uma passada por lá para dar um cheiro em vocês e Tudo conferir certo. Esse festival que vai ser incrível, eu tenho certeza. E aquele forrozinho, aquele sambinho bem animado, demais. Vai ser ótimo. E se você estava em casa e estava fazendo alguma coisa e perdeu a programação, não se preocupa não, acessa lá no Instagram, o @festivalmeimundo, que tem a programação completa.